Neste sábado, Fazendo Barulho traz o tema castidade. Ainda é possível viver? É o que nós vamos descobrir com os nossos convidados do Leve a Sério. A gente vai bater um papo com o Felipe Diniz e a Tatiane Maia e ouvir o testemunho de como eles vivem a castidade. Vai ter também muita música e adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente se encontra a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.